perdoa. O que, que ele falou? Da música Luciana, que tanto sucesso teve aí e tem, né? E que está até se programando fazer aqui o ano que vem um dia de encontro das Lucianas, né? Me parece que até a vinda, não é, Soto? A tua vinda hoje também é para tratar disso, não é? Desse encontro das, que será realizado no ano que vem. No ano que vem. É o seguinte, eu estou aqui porque eu sou compositor de cantiga por Luciana e tiveram uma ideia que eu achei genial de todo final de setembro, fim de semana de setembro, ser o encontro das Lucianas. Então eu vim com a Luciana para fazer o lançamento desse projeto. Foi uma surpresa quando descobrimos que tem comunidades de Lucianas que são, se chama assim por causa da canção. A última vez que eu entrei nessa comunidade, existiam em torno de 6.020 Lucianas que se comunicam por causa da canção. Carvalho, e eu cheguei lá, era uma batucada, São Salgueirense, era uma zorra maravilhosa. Quando eu cheguei, encontrei a Vânia grávida, eu não encontrava a Vânia há algum tempo. Eu disse, como é que vai ser o nome? Se for mulher, é Luciana, se for homem, é Rodrigo. Eu digo, Rodrigo não tem Luciana, é nome mais sonoro, bonito. Thank you.
Rapaz, o rapaz comprou a camisa e encontrou com um compositor em plena loja da própria música. Olha aqui, deixa eu vem cá. Como é? João, vem cá, João. Olha que linda, cara. Olha, ó. Olha só. Que coisa incrível, rapaz. Você ganhou na loteria hoje, olha. Não, isso aqui é o lado. Claro que eu tô entendendo. Mas ele veio aqui porque tem uma coisa. Já vou te falar. Não ficar da chuva, senão a gente não conhece. Será que você conhece o cantinho do Luciano? Mas você vai me ajudar? Porque eu não vou.